A integralidade talvez seja o princípio do SUS mais difícil de compreender e implantar. Mas por quê? Pela própria dificuldade em compreender o que abrange a integralidade do SUS e também porque o desejo com o tempo pode virar necessidade. Uma necessidade satisfeita leva a outro desejo e a outra necessidade, e assim sucessivamente. A integralidade do SUS é importante por ser uma imagem objetivo. Um lugar onde se chegar. Um exemplo disso, de uma imagem objetivo, é a Terra Prometida de Moisés. Essa ideia, ou seja, uma utopia, uma imagem objetivo, manteve e foi capaz de manter um povo inteiro vivo, caminhando pelo deserto em busca de uma promessa, apesar das imensas dificuldades. A integralidade é a Terra Prometida do Sus. Integralidade tem vários significados e facetas ela diz respeito ao aspecto polissêmico, multifacetado e dinâmico da humanidade. Ou seja, falar em integralidade é falar também de aspectos administrativos, políticos e financeiros, além da subjetividade humana nos cuidados. Algumas pessoas entendem e defendem que a integralidade é a obrigação do SUS em oferecer tudo que as pessoas precisam. Desde orientações sobre higiene bucal até o transplante de um órgão. Outras pessoas explicam integralidade apenas no seu aspecto organizativo do funcionamento da rede e como funciona o atendimento do SUS. Existe ainda uma outra forma de entender a integralidade e a partir dos cuidados prestados aos seres humanos e ao planeta, suas necessidades e desejos individuais e coletivos. É uma forma de reconhecer o ser humano, suas dores e delícias, suas necessidades, desejos e vontades, e não só as doenças. Para sonhar não há limite, certo? Deveria então existir limites para a integralidade? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Deixem seu like e se inscrevam no canal. Obrigada e até o próximo vídeo.